Ei pessoal, beleza? Estamos aqui nas atividades. Quem foi o operador que nunca fez essa cavazinha aqui, ó? Tá certo? Você tá trabalhando num lugar assim que tá meio escorregadinho para um lado, porque pensa numa máquina que só corre pro lado do abismo, é a escavadeira. Você tá trabalhando num lugar escorregadio, ela só puxa pro lado de baixo, pro lado da queda. Então você, para ser operador, você tem que ter essas manhas também. É pouquinha coisa, não é nada, né? Mas você vai aqui, ó, você faz essa cava do lado de cima, que o material tá todo liso do lado de baixo, do lado de cima. Você faz essa cava aqui, tira o material que tá umedecido, tá molhado, tá certo? E coloca esse material aqui, ó, tá certo? Aqui, como aqui tá meio aqui assim, ó, de lado, né? Aí eu fiz essa cava, pronto, beleza. Tá certo? A máquina não vai ficar, ela vai ficar estabilizada em cima da cava. E você faz que fica esse beiralzinho aqui, ó. Aí a esteira pega nesse beiralzinho e não desce, tá certo? Essas besteirinhas, essas coisinhas são fáceis de a gente. O cara diz que é, não, isso é besteira. Tá certo, besteira. Mas se você não faz, você vai andando aqui, ó. Aquilo tá tudo molhado ali, tá certo? Tudo lama que eu joguei ontem. Se eu vou andando aqui, a máquina vai descer para aquele lado. Vai ficar toda hora escorregando para um lado só, tá certo? Aí você pega aí, faz essa cavazinha tranquila aí, ó. Tá certo? Aqui tá tudo molhado ali, ó. Tá certo? Aqui foi uma limpeza que eu fiz ontem. Você faz essa cavazinha tranquila aí e vai embora, tá certo? Não precisa você tá andando em cima dessa lama aqui, ó. Tá vendo? Aí foi uma lama que eu joguei ontem. Aí escorreu pra aí e tá molhado. Lá vai eu, sem fazer uma cava dessa aqui, eu vou ficar aqui patinando aqui. Talvez até cair dentro do buraco ali, dentro da limpeza aí. Isso aqui tá fundo que só. Quer ver só? Vocês veem que eu não tô brincando, ó. Tá vendo? Aí cai aí e acabou, atolou. Às vezes acontece atolar assim. Eu já vi cara descer, a gente trabalhando. Papai, faça uma cava aí. E você vai andando pela beira do rio aí, da barragem, e não vai escorregar. E o cara, não, dá pra ir assim. Tá certo? Daqui a pouco o cabo escorregou, a traseira da máquina foi bater lá embaixo e ainda não voltou mais. Tá certo? Ele não atolou porque a gente tava trabalhando, tinha três máquinas trabalhando. E a gente deu conta de tirar ele lá. Tá certo? Então você vai fazendo essa cava aqui, ó. Eu vou até lá do outro lado. Vou colocando esse material, vou colocando aqui do lado. Tá certo? É coisa que é muito besta de fazer, né? E aí o cara fala, o cara que é real operador, já fez, já passou apuros igual que eu tô falando e aprendeu a fazer isso. Aí o cara diz, ah, isso aí é besteira, né? Isso é besteira, tal, aquele negócio todo. Mas ele não conta que já passou. Isso aí aprendeu, pra poder ele aprender, ele teve que aprender com alguém. Porque ele não fazia e passava esse apuro aqui. Beleza? Então é isso aí que a gente tá fazendo. Eu vou tentar chegar lá daquele lado lá, pra tentar fazer essa limpeza, de tirar essa lama, que ontem não deu conta de tirar, porque era muita mata e muita lama, tá certo? Eu vou fazer essa limpeza aí toda aí, ver se consigo tirar essa lama, pra poder levantar a barragem, tá certo? A barragem, no caso, a barragem vai ser ali, ó, a parede, tá certo? Ali, ó, dali pra cá, tá certo? Já limpei até um lugar ali pra mim tirar o material aqui, ó, beleza? É isso aí. Estamos aqui no meio dessas serras aí, tá certo? Então, aí é uma dica bem simples, né? Mas que serve muito. Essa, olha, coisinhas assim, ó, é que serve para o operador, tá certo? Precisa ser grandes coisas, tá certo? Você que tá aprendendo, nunca fez isso, nunca passou isso, faça isso, dê uma cava do lado, para a máquina ficar mais ou menos que reta, joga o material pro outro lado. Se for um material muito mole, não jogue não. Tenta jogar para um outro lugar, não pisa em cima não. Mas se for material mais ou menos seco embaixo, você coloca do lado, aí a máquina vai ficar estabilizada aqui, tá certo? E você vai embora, beirando ali um canal, um rio, tá certo? Porque geralmente a escavadeira, como eu falei, a escavadeira tem a tendência só de descer para o lado que tá mais. Ela não. Quando é um lugar liso, lugar molhado, geralmente ela só quer descer para aquele lado. E ela é assim, ela não estabiliza em cima de pedra, em cima de lama, a máquina de escavadeira não estabiliza. Ela desce de uma vez, não dá tempo pra você fazer nada, não dá tempo pra você jogar lança, não dá nada. Beleza? Um abraço aí pra vocês aí, é o que eu queria passar um pouquinho hoje, que é o serviço que eu tô fazendo, tá certo? Um abraço aí.